Vamos lá, galera. Mais dois disquinhos que eu tenho disponível, tá? Esse aqui é menu da caveirinha, né? Que falam, né? MC Fire. O nome da música é It's My Hitman. On Side, apenas um lado só, tá? É um disco bootlegs, vamos colocar assim, né? É um disco teste, tá? Que eu fiz somente 2 de cada para poder distribuir pra galera aí, para ver como é que vai repercutir. Eu acho que ficou legal, porque tem a capinha, né? Enfim, meu amigo. Vamos ouvir? Vamos ouvir o disquinho, como é que tá? Vamos ouvir. Não repara na toca-disco, ele tá meio lento. Probleminha de motor.